Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Avise pelo menu quando estiver pronto. The cabin is secured. Have a good flight. Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Mesmo que você seja um cliente frequente, por favor, fique atento. É sempre bom relembrar, hein? Se houver uma despressurização, as máscaras de oxigênio vão cair automaticamente. Puxe uma delas, coloque sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara. Então, ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no chão indicarão o caminho para dois saídas de emergência. São duas portas na parte da frente, quatro saídas sobre as asas, duas portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode ficar... Rebocador conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Segure as pontas. Puxa a lateral para ajustar. Para soltar, levante a parte superior da janela. É muito importante, gente, ter o cartão com as instruções de segurança que está no bolsão à sua frente. Em um posto de emergência, fique uma das posições indicadas nesse cartão. Conjuntos de sobreviventes são localizados ao longo do avião. Em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. We're preparing for takeoff. Please ensure that your seat back and tray tables are in their full, upright, and still position. Please observe the illuminated seatbelt sign and only open the overhead bins once the light has been switched off. Smoking is not allowed on board, and tampering with or disabling the smoke detectors in the lavatories is prohibited. We'll review our safety procedures now, so please pay attention, even if you're a frequent traveler. In the unlikely
unlikely event that cabin pressure changes unexpectedly, oxygen masks will drop automatically. Pull a mask towards you. Place it over your nose and mouth and adjust the elastic straps on the sides as necessary. Breathe normally. Operação completa. Acione freio de estacionamento, por favor. Helping others. Ceiling and floor lights will illuminate the aisles. Desconectando o rebocador. Espere. Two doors at the front of the plane. Four exits at the wings. Two doors at the rear of the plane. Please, take a moment to find the exit closest to you. Remember, it may be behind you. In case of an emergency evacuation, leave all bags in the aircraft. Remain seated with your seatbelt fastened while the seatbelt sign is on. To fasten your seatbelt, insert the metal tip into the buckle. Adjust the strap so it's snug on your lap, and to release the belt, lift the top of the buckle. Please make sure to read the safety card in the seat pocket in front of you. In case we're required to make an emergency landing, Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo.
Estamos seguindo para Florianópolis, galera. Some feet stabilized, Mr. Birch, altitude set.
300. Think rate. Think rate. Think rate. 300. Think rate. Pull up. 200. Pull up. Think rate. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Você não conhece o vídeo, se inscreva no canal. Falou!